Hoje iremos ensinar para vocês uma receita de almôndega de arroz integral com castanha do Pará. Fica uma delícia e é um alimento super funcional, sendo que o arroz integral é riquíssimo em complexo B, em fibras, dá maior energia para você, castanha do Pará também é rica em selênio e outros temperinhos mais, como gengibre também, que ajuda, é um alimento termogênico. Então nós vamos fazer hoje para vocês essa receitinha, tá bom? Então para isso nós vamos precisar de 2 xícaras do arroz integral já cozido, tá bom? Então aquele arroz que de repente sobrou de um dia para o outro, tá bom? Então você pode utilizar, nós vamos triturar 2 xícaras de arroz integral. Está bem cozido, então nós vamos apenas triturar. Vamos colocar aqui 2 xícaras de arroz integral, né? Que já foi bem triturado, tá até bem pastoso, por sinal. Assim ele já dá liga, né? Porque o arroz tem um amido que dá liga para os alimentos. E também nós vamos precisar de 1/2 xícara de castanha do Brasil, né? A nossa verdadeira castanha do Pará, triturada também. Na castanha do Brasil, nós já temos óleo suficiente para a nossa receita. Então, nós não necessitamos adicionar nenhum tipo de óleo. E a castanha do Pará, inclusive, para fazer massas, é excelente, porque ela já tem o seu óleo natural dentro dela. Então, que também nessa receita, nós não necessitamos de nenhum tipo de óleo. Somente esse que já foi adicionado aqui. Agora nós vamos aos temperos, né? Vamos colocar aqui cebola ralada. Os temperos que dão todo o sabor, né? Tomate também, dá uma cor bonita. Nós vamos utilizar tomate picadinho. Aqui nós temos um mix de salsinha, cebolinha e manjericão, tá? Isso fica ao seu critério, os temperos que você gostar, tá? Mas eles que dão todo o sabor especial no nosso alimento. E aqui nós temos o gengibre. O gengibre dá um sabor muito especial. 1 colher de chá de gengibre ralado também. Bom, fica muito saboroso na nossa receita. Então, tá um cheiro bom de gengibre, que é também bem termogênico, ajuda. Essa receita com uma boa salada, olha, você já tem aqui castanha do Pará, você tem o arroz integral, né? Os temperinhos. Se você quiser colocar mais sal, tudo bem, mas o arroz integral já foi cozido com sal, tá? Mas também fique à vontade para você experimentar e colocar um pouquinho mais de sal. Nós temos que tomar muito cuidado com sal, porque o excesso de sal, ele pode causar retenção de líquido, aumento da pressão arterial. E os temperos têm uma grande vantagem. Ele ameniza aquela vontade de comer sal, né? Alho, cebola, os temperos, manjericão. Tô até água na boca quando eu falo. E você, então, já diminui esse desejo pelo sal, tá? Você vai necessitar de uma assadeira, né? Uma refratária normal. Aí é bom untar. Você pode untar com um pouquinho de azeite ou de óleo. Aí você unta bem. E você vai modelar as almôndegas, tá bom? Você pode modelar mesmo assim nas mãos ou utilizando 2 colheres, né? É bem simples. Então você viu como ela dá uma liga boa? Viu como é simples de fazer? Apenas tendo arroz, aquela sobrinha de arroz integral que ficou lá na geladeira, uniu uns temperinhos. E a castanha do Pará também, você pode substituir por amêndoas, castanha de caju, até mesmo amendoim, tá bom? Então, é mesmo para você ter
alguma coisa que dê a oleosidade aqui no seu, na sua receita. Agora nós vamos levar para o forno, né? Terminar de amassar, levar para o forno e já voltamos.